A história de Bianca Jordão é de dar um nó na cabeça de qualquer romancista de ficção científica. Acompanhem sua incrível e predestinada trajetória. Logo após seu nascimento, seus pais já notaram sua inclinação para a fama. Curiosamente, aos 6 meses, já balbuciava as primeiras sílabas. Ubidada. E com apenas 2 anos, Bianca zerou o Prince of Persia no 486 de seu pai, 4 vezes seguidas sem perder nenhuma vida. Aliás, daí veio o seu gosto pelo cantor Prince, o que a fez se interessar pelo mundo da música. Aos 15 anos, após ter escolhido a guitarra como instrumento pessoal, percebeu as dificuldades de aprender a tocar e desenvolveu, junto ao seu rock, um projeto de jogo que ajudava o aprendizado de instrumentos de cordas. Utilizavam, na época, músicas dos Smiths, por isso batizaram o projeto de Rock Smiths. Em meados da década de 90, Bia mandou o projeto para uma recém-formada produtora de games francesa. Um dos maiores mistérios da vida de Bianca é que, se pegarmos o nome de sua banda, Lila, e invertermos, conseguimos nitidamente traduzir do sânscrito rupestre da escrita cuneiforme a frase Ubi TV. Durante toda a sua trajetória na banda, Bia era impulsionada por alguma força interior a criar temáticas gamers, como por exemplo no clipe Pequenas Caixas, em inglês Little Boxes, que traduzido para o latim fica Ubi TV. Em outro clipe, Odeio Gostar, podemos analisar, sem os efeitos e instrumentos, que Bianca diz a seguinte frase: vou trabalhar na Ubi TV. Seria apenas coincidência, mero acaso, ou forças misteriosas conspiraram a favor da nossa intrépida apresentadora? Decida você mesmo.